Vamos lá atrás. Bom dia, Nak. Vi que a MBR postou um vídeo seu perdendo clute na Mirage. Mas sei que você não entregaria. Abriu. Boa. Escuro. Nunca. O Nak que eu conheço escuro, é só tá na direitinha. Na direita. Ui. Calmou. É nóis, Sonzeira. Que vídeo que o MBR postou? Quero ver postar esse aqui agora. Olha lá. Quero ver postar esse.